Galerinha, essa tá com a live aqui de Pubizé, Pubizé. Eu venci essa daqui, pô, né? Eu matei 18, sou mito mesmo, sou mito. Ó o gás matando. Olha, nível 9, pô. Como tem ontem. Sou mito, rapaz, mito. Canção de palhaço. Sou mito. Eita, calma. Pronto. Nossa, mato aqui, ó. O ruim é pela porta de rio. Se tiver um drop, eu tenho que atravessar. Então, você tem que atravessar o rio, dá um lag, um bugzinho. Isso aqui não é bom. Já caiu um cara aqui na minha cola. Eu vou matar ele. O que fizeram? Vem no morro. Ai, morri. Também, né? Vem no morro, né? França é fake, você chora. Quer me ensinar a jogar agora, rapaz? Você é que sou o mestre. Quer me ensinar a jogar? Não. Que? Tem cara que spawnou do nada aqui. Tururu. Oi. Eu dei a caça no leio e eu dei a torre. Eu subi.
Primeiramente, ela tava falando que não. E segundamente, tu vai tentando em outra criança, que uma criança não sabe de nada. Vitinho, vou falar merda, né? Tchau. Fecha a porta aí, fecha a porta aí. Lac, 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 lac. Chocolate. Resolver um negócio aqui, mano. Uma luz. Nossa, foi eu deixar passado. Tu tá parado, tá? Já, mano, não. Ah, né? Fazer o quê? Se jogar pelão de massa. Eu não sei como que eu vou ganhar com a Uzi. Meu Deus, eu vou morrer. Tô com uma Uzi aqui, que eu vou fazer com a Uzi. Você é louco. Eu vou lá pro lado da noite, não tenho namorado. Tim, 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 o lado da cima de mim. Tá com medo, tá com medo. Eu vou fazer. Eu vou fazer por aqui. Eu vou fazer a dor de mim. Eu vou fazer. Vou pegar um pouco de combustível, vou pegar combustível. Combustível. Porque eu vou pegar um carro. Um carro. Um carro. Corre, nega. Aqui, né, mano? Abri. Automática. É. Eu vou lá com a vida, né? Que não tem nada mais nada. Tchim, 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 aqui é o melhor bar, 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 bar. Opa, e aí, você que tá me assistindo? E aí? Manda um comentário aí pra nós. Um comentário pra nós aí. Oi, primo, manda salve pra Velo. Ah, bugou aqui. Bugou aqui o bagulho. Tudo bom, como foi? Vocês estão aí? Tudo bom? Deixa eu fazer uma live diferente hoje aqui. Ubi. Gostei o vídeo hoje no canal. Uma livezinha, né? Boa. Vamos mudar um pouco a semana. Ih, rapaz, eu tenho trilha. Ai, meu Deus. Sabia que isso tava aqui? Ai, meu pai! Venha não, que eu mato. Eu não quero aqui, meu filho. Mãe. Quero ver que ele tem em mim, meu irmão. Comigo não, filho. Que nosso mata na base. Voltei. Maria foi embora. Mano, eu tenho que achar um carro aqui. Eu tô com gasolina agora. Um carro. Só um carro por aqui, né? Bota. Ah, esse drop tá caindo longe. Tá. Esse lance. Vou jogar de Vector. Agora já vem me matar. Instalei o bagulho ontem. E já tô.
Mó prosão. Oi, barulho de tiro. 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 Dá uma olhadinha aqui no chat. Vou perder, não. Aqui eu ganho. Essa aqui eu vou ganhar. Turu, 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 turu. Ah, quê? Eu ia falar amém, um carro, mas que merda. Que isso? Me queria. Ali tem que ser o carro, tem que ser o carro, tem que ser o carro. É carro, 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 é carro. É carro. Bora, entra no carro, vamos embora. Se eu não estiver respondendo rápido, Elô, é porque eu tô concentrada. Eita porra, eu quero aqui! Morreu atropelado. Caraca, se não fosse o carro, doido! Eu já tava morto. Corre, negada! Meu Deus do céu, Berg! Eita porra! Bateu! Bora, carro frango do caramba, vai, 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 aqui, eita carro merda do caramba, vai pra aqui, meu irmão, tá loucão, né, tô carro frango, ai meu Deus, eu quero ali, eu tenho que correr porque minha vida tá baixa, corre, corre, eita poxa. Corre, meu filho, corre. Corre ou morre. Esse é o lama. Agora eu vou vir aqui no drop. Vou me agachar aqui, ver se é melhor aqui. Uma algo. Vou pegar e vamos curar a porta, né? Eu vou para pro ataque. Vou usar um analgésico aqui. Três pessoas na live. Vou dar uma olhadinha aqui no chat. Valeu aí, rapaziada. Vai entrando. Valeu, valeu. Vamos se inscrevendo aí no canal, galera. Que aí tá brabo, hein? No carro, porra, mano. Agora tá top. Agora pode puxar, valendo. O problema é o carro, né? Sai do carro, você morre. Ai, a planta, a planta, a planta. Na moral, eu assisto que esse esse caminhão que eu pensei, eita, que eu pensei que é esqueci o nome agora, ai meu Deus, corre, vai pra fora da loucura, tá poxa, vai, carro velho, pega aquele carro, tá chegando, tá acabando. Acabando não, acabou e acabar, né? Eita, poxa, não, carro não, doido. Eita, eita, poxa. Trollou. Trollou. Turu, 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 tum, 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 tum. Matei dois, só tem cinco vivos. Vamos lá, ficar OP. Ai. Cadê os caras pra eu meter bala na cara, no Kang? Esse frango. Que? Cadê, vem? Ali é um cara aqui. Não!
pare pra tomar um analgésico, não. Porque eu mato, meu irmão. Eu mato e eu ainda vou lutear aqui, despreocupadíssimo. Ô, oh, o cara tava de grossa loucura. Eita, poxa. Posso pegar despreocupado. Agora só tem mais dois. É dois. Vamos mais pro meio do mapa. Ficar no campanã. Objetivo. Eita, poxa, só tem mais um cara agora. Pô, minha vida tá 200. Tem como não, meu filho. Se eu não ganhar, é no bife mesmo. Cadê esse frango? Ó, frango do balão, aparece, porra, mano. O meu aqui é cheio de casa. Aí, é, pode tá camperando. Aí, o que faz? Abre e vem pra trás aqui, ó. Pode ter que ele tá atrás, né? Cadê você, fela da mãe? Ei, se vocês estiverem vendo o cara, me avisa aí, porque eu vou lá e meto bala nele. Caraca, mano, eu não tô vendo ele, não. Pô, doido. Será que tá nessa casa aqui, mano? Duas pessoas vendo a live, diminui aí, mas tá de boa. Cadê o cara? Cadê o cara? Se esconda não, filho. Se esconda não. Fazer um negócio, peraí. Se você estiver aí dentro. Tá aqui dentro? Tá aqui dentro. Tá aqui dentro não. Fiz gastar a granada. Pô, cadê o cara? Caraca. Que? Eita, puxa. Que tiro, viu? Ele tá de sniper. Eu tô vendo ele, tô vendo ele. Miou, filho, miou. Tá? O quê? Não pode ser, não pode ser, não pode ser. Foi boa, foi boa, foi boa. Vamos continuar aí com a live, né? Vamos continuar com a live. Tá, vamos enchendo aqui, vamos enchendo aqui. Veja, olha pra você que é jogador que tá vendo. Boa, nível 10. Fubi é melhor que Fufé. Ah, live. Pagodinho da like.
Mano, eu tô... What the... Tô ferrado. Vai, trouxa, vai beber água, vai. O que tu faz? Tu faz merda, porque tá nu. Né, tá nu. E não tem nenhuma arma pra ti. Tá, poxa. Essa aqui eu tô ferrado. Eu me ferrei, hey, ferrei bonitinho, me ferrei bonito, me ferrei bonito, me ferrei bonito, me ferrei bonito, me ferrei bonito. Vai. Eu me ferrei bonito. Pessoal, olha lá. Que bacana, bonito. Olha só, olha lá. Que bacana, bonito. Nada de arminha. Só um facão frango, véi. Não me mata, não. Não me mata, não. Me mata, não. Ei. Não, você que tá no lago aí, me mate não, por favor, tô sem arma. Ai, eu tô sem arma aqui. Hello motor. Hello motor. Aqui tem ui. Agora eu vou ruxar, meu filho. Uma come ali. Tá pra trás do outro lado, sim. Ah, come o que melhor pra mim. O carro virado. Olha o fome. O carro virado também. Cadê o vinho? Corre. Minha vida tá ok. Agora não. Ah, só vai. Ah, você vai de 12? Ah, é. É todo, né? Olha lá. Eita, pô. Pera aí, mano. Quero te matar não, louco. Pode vir, pode confiar. Não, quero te matar não. Tô atrás de tu, mas isso é porque tô sem arma. Quero te matar não. Você tá pegando minha língua, cara. Não quero te matar não. Tô te seguindo, mas não quero te matar. Não quero te matar não. Matar muito. Confia, otário.
Mai meglio meglio, caramba. Capacete. Vinho, sal, vermelho, pernas, gêmeas. Agora só correr. Agora eu ganho. Ah, tô bigrova, tô como perdendo. Deixa eu ver se agora vem a comida. Tá, opa. Aí eu ganho. E essa eu ganho. Tananana. Tananá, tananá. Tananá, tananá. Capirinha vai Tá jogando piriminga, que não, meu filho, que não. Eu sou finito. Mas aqui também. Tem aqui, né? Não, não tem. Vamos, Lutia. Vamos, Lutia. E aqui, ó. Quero ser perfeito. Quero um dropinho desse, que nem Vlad tem. Um dropinho. Essa aqui não foi muito boa. Eu matei só três. Achando é a vida. E a vida vai. Nessa não sei cantar porque essa música do velho. Tuts, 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 certo. Drop. Não me julguem, eu sei que só é dropinho. Pula o muro. Pula o muro. Vai comer. Bicho fraco. Só tem mais 9 vídeos. Ih, Kayla. É, agora tô com o mundo, né? Agora tô com o mundo. Eu vou lá pra cima. Eita, boneco burro do caramba. Opa. E a vida vai. Eu tô cantando igual. Tá aqui, ó. Caraca, maluco. Não. Gente, olha o bucho do cara. Não. Olha, já vi com cara. Oi, amiguinho. Vamos ser amigos.
não vou matar. Cadê? Cadê ele, mano? Caraca, louco.